Lá no Car, algum tempo atrás eu apresentei para vocês o sistema two-way, que é aquele sistema que você troca o ronco entre esportivo e silencioso de uma maneira super fácil e rápida de se trocar. Eu apresentei para as motos custom, né, num vídeo da Shadow 600. Agora eu vou apresentar o mesmo escapamento para uma Shadow 750, para vocês verem o tanto que é perfeito essa troca de ronco e o tanto que o esportivo é esportivo e o silencioso é silencioso, tá? A moto já está ligada, a gente está agora no silencioso. Com a chavinha muito simples. Abrir a borboleta e faz esportivo. Vou voltar para o silencioso para vocês verem tanto que eu faço. Novamente com a chavinha. Fechou, então silencioso novamente. Então é isso, gente. É um escapamento muito bonito e principalmente funcional. A gente já tem para Shadow 600, 750 e Boulevard 800. Em breve para várias outras motos. Muito obrigado.